que eu não tava esperando esse cara não, velho. Você tá fofinho. Vai faltar uma pedida de final de leite. E ele foi um leite de outro, né? Pega o loot do outro aqui, ó. Ó, o loot do outro aqui tem coisa. Tem munição, ó. E eu tô em 24, ó. Nossa, que estou. Tem 24? Pode pegar. Sete meia dois? E aí, ó, 70 e... Aí, boa. Aí, ó, sobrou munição de 556. Pega também, ó. Falando pra você que isso aqui é... É você que tá andando? Uhum. Tem mais um, Bruno. Tem. Tem mais um, tem mais um. Tem um nas nossas costas e tem um na nossa frente. Os dois lados tem. Tem tanto pro seu lado aí como pro meu lado aqui tem. Tem aqui nas costas também, viu? Olha um capa aqui, ó. Não pode dizer que não tem. Tá batendo meu copo, você mata aqui. Um kill de cara, hein? Vai querer avançar ou vai querer voltar pra lá pra onde nós estava? Pra entrada. Agora nós só precisamos de mira. Você, né? Eu tô com a mirazinha aqui boa. Eu não. Tô com a mira boa. Só falta eu tô com a mira longa aí.
Então eu tô de 4x na M24. Olha aqui, olha aqui, ó. Lá os dois. Boa!